Deu você maravilhoso, deu você maravilhoso. Agora tem senta, tem tudo, tem jogo sujo. Ai, meu Deus! Todo mundo tá vendo. Olha o que fez. A cobra, olha a cobra. O jogo sujo da cobra. Ai, tá que saco, viu? Ai, esse passinho seu aqui. Eu falei? Gente, voltamos do intervalo. Estamos de volta.